lembrar que você é mais do que vencedor. E eu queria dizer, eu vou fazer uma última oração agora com todo mundo, hein, gente? Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Você adore a Jesus de todo o coração. Ele é um Deus maravilhoso, Ele é um Deus poderoso. Ele te trouxe aqui e quer falar contigo nessa noite. Sobre o trono de justiça, eternamente haverá um rei. Ele voltará para governar as nações em amor. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Você pode cantar mais forte. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Senhor, que essa noite, Senhor, seja especial, Pai. Nós possamos alegrar o teu coração, Senhor, com o nosso louvor. Descendente de Davi. Descendente de Davi, o homem mais notável, ele ama a justiça, odeia a iniquidade. O descendente de Davi, o homem mais notável, ele ama a justiça, odeia a iniquidade. Mais forte agora. Descendente de Davi, o homem mais notável, ele ama a justiça, odeia a iniquidade. Descendente de Davi, o homem mais notável, ele ama a justiça, odeia a iniquidade. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Feche seus olhos. A Bíblia diz que Jesus, Ele é como um leão. E se Ele habita no seu coração, Ele pode rugir para todos os seus medos. Quais são os medos do seu coração? Que deixa você preocupado? Você veio até o Acajumé, mas como que ficou a sua casa? Como ficou a sua família? Como está o relacionamento dos teus pais? Talvez você tenha tantos medos no seu coração. E a verdade da palavra de Deus é que se Jesus habita em você, Ele te ajuda a lidar com isso. Ele tira os medos do seu coração. Então quando nós cantamos que ruja o leão e a terra estremeça diante dessa majestade poderosa de Jesus, também os seus medos podem estremecer diante da presença poderosa de Jesus na sua vida. E se você quer nessa noite que todos os seus medos sejam estremecidos, fujam da sua vida,
porque Jesus está em você. Aí onde você está, eu quero convidar você a ficar de joelhos e cantar que ruja o leão de joelhos. E falando que ruja o leão, vem Jesus habitar no meu coração e tira os meus medos. Vamos lá, todos juntos? Só que tem que ser bem forte, como um leão. Mais forte. Diante da majestade de Jesus, que ruja o leão, que a terra estremeça. Diante da majestade de Jesus, que ruja o leão, que a terra estremeça. Vem Deus como um leão, fazendo estremecer e fugir da vida deles todos os medos, ó Deus. Vem com o teu poder, Pai. Vem com a tua graça, vem com a tua misericórdia, Senhor Jesus. E receba também essa adoração, ó Deus. Tão linda, tão pura, tão sincera, dessas crianças que são única e exclusivamente para ti, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Fica de pé.